ligado os campos. Caso esteja de pique, deve ser no mercado. Caso esteja apoio, deve ser vazia. Se tivesse mal, nem sai de sala aqui, não é? É isso, televisão, agora. Ali eu saio de cá, cara, vazio. Ou se eu sei de tipo, não? Morito, que nem você sei, porque agora você sei. Então, televisão, agora. Só não, você se diz, mas eu não falei, cara. Homem, agora, pô, homem, que me dá. Se não é, diga-me. É isso, tá bravo, não? Que é amigo. Caso esteja. Na mic sala aqui, meu senhor Pragma, pode ser? E a ti vas a vir aqui? Nem aqui não está o senhor Pragma, pois não é bom a lua se gama. E a ti pois não é bom a se gama com a cali, está a vir que a te tia se mera, está a cali si. O ti na albanosa, ele é na salão, está a chile a mu, não me já fez a sonho. Da Pragma está a ser quiso, e na pai da mu na vir que me tira a lua. Si mera, a pão que me dá, está a cali si, para poder bem me a sonho. Se não me diga-me, dá-se, neto, ou venha para